Mostrando a eficiência. Cara, ataque sensacional. Sensacional! Haja coração! Mais um, mais um! Um araçazinho, galera, ó. Pra vir pescar. Tá carregado o pé, mas tem muito verde também. Mas tem um tom bem maduro aqui que tá
cheirando no nariz. Esse aqui já está destruído. Esse aqui é o chamado araçá cagão. O araçá mesmo, né? Como quiserem chamar. Aqui na minha infância cansava de sair para o mato para ir atrás desses carinhas aqui para comer. Tá um bocado maduro, mas... Todos os pés aqui, ó. Olha o marimbondo aqui, ó. Começou batendo o dedo aqui. Mas é legal aqui, mano. Mateu! Insisti bastante até ela vir pegar. Eu nem sei, mano. Muita tentativa mesmo. Pra mim, pra me pegar. Vamos soltar aqui, galera. Tá iradinha. Aí, ó. Como vocês podem ver. Vida, a vida, né? Obrigado aí pelo momento, Taíra, por nos proporcionar essa ação. Vai que vai. Show de bola, cara. Show de bola. Vamos ver aqui, cara. Um cabo de escova pode fazer, pessoal. Você viu, cara? Foi. Vê se você consegue pegar aqui a imagem. Cara, veio na superfície de novo e mordeu a isca. Não sei se ela vai se deu, se ela vai se deu. Olá.
Galera, esse lugar aqui, ó, só mostrando um pouquinho pra vocês. Já vim buscar muita goiaba aqui. Olha o gado me acompanhando. Eu quero me dar uma carreira, né? Aí buscar muita goiaba aqui, manga. Aqui tinha um pé de mangueira. Depois caiu aí. Ou cortaram, né? Aí buscar muita goiaba aqui. Nessa casa aqui. Que hoje já não habita mais ninguém. Na época essa era a fazenda aqui. Seu Dortinha, né? Chamava ele seu Dortinha. O nome especificamente eu não conheço. O nome dele mesmo, conhecia por esse nome, Dortinha. O porquê que chamava de Dortinha eu não sei. Mas ele nunca proibiu da gente vir buscar manga, vir buscar goiaba aqui. Ainda tem uns pés de goiaba aqui ainda. Tá começando a colocar. E nessa casa aqui, galera, que hoje está inabitada, não tem ninguém mais morando, morava aqui um coroa chamado de Seu Fulô. Eu conhecia dois Fulô, tem um Chico de Fulô que morava em Cachoeiro e tinha esse Seu Fulô que morava aqui nesse lugar, nessa cuja casa aqui. Eu me lembro muito bem dele, saudoso, um homem de boa índole. Eu lembro muito bem dele, tinha amizade com ele. Sempre que chegava aqui era bem recebido. É, que Deus o tenha colocado em um bom lugar. Aqui mais uma goiabinha aqui, ó. Essa aqui tá verde, mas talvez eu vou tirar para comer. E hoje já não pertence mais isso aqui a seu Dortinha, né? Hoje pertence ao pessoal do gringo aí. Mas também não impede da gente estar entrando para pescar. Quando a gente pesca aqui, a gente pesca, solta e também leva, né? Tem um tanque bem grande aqui. Como eu já falei em um vídeo anterior, isso aqui é uma propriedade privada. Tem caseiro. Ele nos permite estar usufruindo dessa maravilha aqui. Desse lugar, desse paraíso, né? Isso aqui é um verdadeiro paraíso. Tranquilidade nesse lugar aqui, cara. Isso aqui é lugar do cara viver longe de estresse, né? Zoada. Pra não incomodar os vizinhos, nem ser incomodado pelos vizinhos. Essa é uma área muito gostosa pra se viver.
Aqui bateu ali, galera, pequenininho. Alisson. Alisson, que sensacional, Alisson. Galera, o sapinho paradinho, galera. Olha lá, tá aí lá embaixo, velho. Meu Deus, velho. Deixa eu ver, galera. Dá pra mostrar pra vocês. Caraca, não dá pra ver com tanta nitidez, mas... olha lá, galera, olha lá. Caramba, o sapinho paradinho tá acompanhando, velho. Tá vindo atrás, é pra isso. Meu Deus, como eu gostaria de ter uma câmera em alta definição agora pra isso. Garota! Apaixonou pelo sapinho, hein? Garotinha! Eu sou novo aqui, é como se o sapo tivesse com medo de... Ah, moço! Que é isso? Ô, garota! Rapaz! A garotinha viu aqui a isca, meu irmão. Puxei aqui no canto aí. Joga aqui na frente aqui, ó. Meu Deus, velho. Aqui, ó. Voltou de novo na coisa. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Você viu? Não. Jura que você não viu? Não, tava olhando. Olha lá, de novo. Vai, sapinho, vai, sapinho. Vai, tu sofrer, vai. Vai, vai. Caraca, né, mano. Joga isso. Trava quase como em cima. Jogar mais atrás. Olha lá. Pegou! Ah, moço! Que isso? Velho, um cabo de escova pode perder, pessoal. Galera, literalmente é um cabo de escova, tá ligado? Você joga fora e perde muitas das vezes fazer uma isca excelente. Olha aí, ó. Tá vendo? Olha pra aí, galera. Que coisa linda, velho. Que coisa linda, velho. Fazer igual, porque eu vou tentar saltar de baixo. Traz pra cá. Poxa, é pra isso, rapaz. Vamos fazer a soltura. É pra vida, garota. Já foi. Caramba, rapaz. Epa, meu Deus! Ai. Caraca, chega assim, tem um frio no coração. Misericórdia.